Como é que vocês estão? Eu estou maravilhosamente bem. Melhor agora aqui gravando mais uma videoaula para vocês. E hoje eu estarei ministrando componente curricular de Sociedade e Cultura. E aí, vocês gostam dessa aula? Tenho certeza que sim. E como vocês sabem, antes de começar nossa aulinha de hoje, vamos lá para aquele local tranquilo? Já estão aí? Ótimo! Agora, eu irei precisar que vocês estejam em mãos com a apostila da aula de hoje. Já está com ela? Sobre a consciência negra. Essa será a nossa aula de hoje. Então vamos lá? O que é a consciência negra? Se vocês observarem direitinho, eu coloquei até aí uma imagem, né? Zumbi dos Palmares. E aí vocês podem perguntar, consciência negra, Zumbi dos Palmares, o que é que tem a ver? Consciência Negra ficou sendo um dia, no dia 20 de novembro, em homenagem a Zumbi dos Palmares, porque foi nesse dia que ele foi assassinado pelos bandeirantes. Então, nesse dia, 20 de novembro, foram colocados para ser, né, foram uma forma de homenagear Zumbi dos Palmares, colocando o dia da Consciência Negra nesse dia. Agora vocês entenderam o porquê? Então vamos agora entender como foi que surgiu tudo isso, como foi que foi essa abolição da escravidão aqui no nosso país. Bora lá? Dia 20 de novembro, celebramos o Dia da Consciência Negra. A data é de reflexão sobre a importância da cultura e da história do negro no Brasil. É o momento da gente refletir. Aí vocês podem perguntar, mas tia, só é nesse dia que nós devemos refletir sobre a importância da cultura e da história do negro aqui no nosso país? Não. Nós devemos refletir todos os dias e devemos ter isso em nós todos os dias, que o negro é igual a qualquer um de nós. Acabar totalmente com esse preconceito, com essa discriminação racial que ainda existe e muito aqui no nosso país. Então, cada um de nós, juntinhos, podemos lutar contra isso. Então, esse dia 20 de novembro é um dia que vem mais para fortalecer a nossa reflexão, que tem que ser diária. E aí ele continua. Neste dia, no ano de 1695, morreu Zumbi dos Palmares, um símbolo da resistência à escravidão. Como eu tinha explicado logo no início, o porquê dia 20 de novembro. Porque foi nesse dia 20 de novembro de 1695 que Zumbi dos Palmares é assassinado pelos bandeirantes. E ele era o quê da escravidão? Ele era o símbolo da resistência à escravidão. Ele lutava contra a escravidão e ele foi um dos que mais comandou um dos maiores quilombos, o Quilombo dos Palmares. Por isso que ele ficou conhecido como Zumbi dos Palmares. E o que era esse quilombo, tia Roneide? Era onde os negros que fugiam dos seus senhores, que fugiam da escravidão, iam se acolher. Era lá que eles eram recebidos por Zumbi dos Palmares. Zumbi, que quer dizer a força do espírito presente, era filho de guerreiros angolanos. Então, se alguém perguntar, e por que Zumbi? Porque Zumbi, que quer dizer o quê? A força do espírito presente. E era essa força que Zumbi dos Palmares tinha para lutar contra a escravidão e ajudar todos aqueles que fugiam da escravidão. E continua. Ele nasceu em um povoado de escravos no Brasil, chamado de Quilombo. Foi capturado quando criança, por soldados e entregue a um padre chamado Antônio Melo. Esse padre ensinou o português e o latim para o menino, que era muito inteligente, e foi batizado com o nome de Francisco. Aos 15 anos, ele fugiu e voltou para o Quilombo. Então, vocês entenderam? Ele nasceu no Quilombo. Na época que ele nasceu, ainda não existia aquela lei onde a criança que nascesse já não era mais escrava. Essa lei, que foi a lei do ventre livre, que foi em 1871, onde foi criada a lei do ventre livre, onde todas as crianças que nascessem a partir dessa lei, a partir de 1871,
eles não eram mais escravos. Só que Zumbi, quando ele nasceu, não foi nessa época, foi antes e muito disso. Então ele se tornou sendo escravo, sendo capturado, né, sendo pego e levado para esse padre. Esse padre o ensinou a falar o português, ao latim, mas mesmo assim o espírito de guerreiro, como o nome próprio dele diz, o chamou de volta aonde ele nasceu. Então aos 15 anos ele fugiu, indo de volta para o quilombo. Para quê? Para poder ajudar todos os seus. E aí continua. Lá ele se tornou um líder e lutou contra a escravidão. Ficou conhecido como Zumbi dos Palmares. Palmares foi o nome dado à região onde ficava o quilombo, porque tinha muitas palmeiras, hoje estado de Alagoas. Então, o Zumbi, por que Zumbi? Porque significa força do espírito presente, né? E por que Palmares? Porque aonde ficava o quilombo existiam muitas palmeiras, aquela planta chamada de palmeiras. Então, por esse motivo, ficou chamado de Zumbi dos Palmares, por ele ter esse primeiro nome, e o segundo por o quilombo, né? Por causa que o quilombo se encontrava nessa região que era rodeada de palmeiras. E ele se tornou líder. Ele, quando voltou para lá, se tornou líder de todos aqueles fugitivos escravos que lá se encontravam. Aí continua. Mais uma expedição militar foi designada para destruir o povoado. Cerca de 9 mil homens armados com canhões derrotaram o movimento do quilombo. No dia 20 de novembro de 1695, encontraram e mataram o Zumbi. Em 2003, por meio de uma lei, esse dia foi declarado como o Dia Nacional da Consciência Negra. Essa mesma lei tornou obrigatório o ensino sobre história e cultura afro-brasileira. Então, foi a lei, né, que veio também em 2003, se tornando obrigatório o ensino de história e da cultura afro-brasileira em todas as escolas. E aí, não só foi essa lei que surgiu, né, houve outras leis que surgiram antes de chegar aqui, até o 2003, onde foi obrigado que a gente aprendesse sobre todo esse sofrimento, sobre a cultura, a importância do negro aqui no nosso país. Teve a lei Eusébio de Queiroz, que foi em 1850. Essa lei começou a proibir o tráfico de escravos, né, onde não podia mais se pegar os negros lá da África e trazer aqui para o Brasil para ser escravizados, a partir de 1850. Depois teve a lei que eu falei para vocês, que foi a lei do ventre livre, que também foi uma lei muito importante, mas ela só veio a surgir aqui em 1871, que era que a escrava que engravidasse, ela permanecia sendo escrava, mas o seu filho já era, não era mais escravo, ele já tinha liberdade dele a partir dessa lei, coisa que não aconteceu com o Zumbi por ele ter nascido antes dessa lei. E também veio a lei dos sexagenários, né, em 1885, onde todos os escravos que completassem 60 anos teria sua liberdade garantida. O problema, meus amores, era quem conseguia chegar até os 60 anos, com uma vida sofrida que eles viviam. Eles trabalhavam nos engenhos, eles trabalhavam no minério, não tinham, né, como é que eu posso dizer, uma forma de vida normal. Eles não tinham alimentação adequada, não tinham moradia adequada. Então, para que um desses conseguisse chegar até os 60 anos, ele tinha que ser muito forte, porque o sofrimento deles era muito grande. Olha só para vocês entenderem, antes de virem, quando eles eram pegos lá na África para serem escravizados aqui para o Brasil, eles passavam 30 dias, meus amores, dentro de um navio, mas não era em cima do navio, mas era no porão do navio, lá embaixo, no lugar bem fedido, sujo, com mau cheiro. Muitos pegavam vários tipos de doenças. Quando chegavam aqui,
né, no litoral brasileiro, que era onde eles desembarcavam, muitos já estavam mortos. Por quê? Porque primeiramente eles vinham acorrentados e em pé, porque para poder caber muitos dentro do porão do navio, eles tinham que estar em pé. Então vocês imaginem, 30 dias no lugar abafado, pequeno, sem alimentação adequada, com todos os maus cheiros que vocês puderem imaginar. Eram poucos que sobreviviam a uma vida dessa, de humilhação, de sofrimento. Então era assim que eles chegavam aqui no Brasil, para ainda sofrer mais, sendo escravizados pelos senhores de engenho. Então, essa data da consciência negra, dia 20 de novembro, vem para que a gente faça uma reflexão de tudo isso, meus amores, e que a gente possa acabar com o preconceito no nosso país. E continua aqui. Agora, em todas as escolas, como eu disse, do país, os alunos estudam a história da África e dos africanos, a luta dos negros no Brasil, a cultura negra brasileira e o negro na formação da sociedade nacional. Então, nós temos que agradecer aos negros pela cultura, pela vestimenta, pelas danças, pela culinária. Muitas coisas nós herdamos deles. Entendeu? E hoje eu ainda vejo pessoas querer se julgar melhor do que a outra por ela ser negra. Meus amores, coloquem na mente de vocês, para Deus não há distinção de cor, nem de raça, nem de classe social nenhuma. Perante a Deus, todos nós somos iguais. E que se nós quisermos ter o amor de Deus, termos a proteção de Deus, nós temos que começar a respeitar o nosso irmão. Independente se ele é branco, se ele é preto, se ele é rosa, a cor que seja, não cabe a nós julgar ninguém. E que coisa ridícula, preconceito em relação à cor de uma pessoa. Então vocês aí na sala de aula, nada de apelidos em relação ao coleguinha por ele ser negro. Discriminação é crime. Hoje em dia, humilhar, discriminar, apelidar um negro é crime. Crime que eu quero dizer que vai sim, vai para a cadeia, assume processo. E eu acho justo isso, porque eles têm os mesmos direitos que nós. Por que queremos julgar o outro? Pela aparência, pela cor da pele, certo? Então eu quero que vocês, desde agora, da idade que estão, tenham essa consciência e nos ajude a acabar com esse preconceito no Brasil. E que dia 20 de novembro vocês possam refletir ainda mais e passar para a mamãe, para o papai, para os seus amigos, para os seus responsáveis, em dizer que basta, fim nessa discriminação, nesse preconceito contra os negros. Está bem assim, meus amores? Então, nossa aula de hoje termina por aqui. Fiquem com Deus!